Olá pessoal, tudo bem com vocês, né? Comigo está tudo bem, graças a Deus, né? Trazendo aí mais um vídeo pro canal, pessoal. E hoje eu tô aqui no quintal do seu Valdivo, né? Seu Valdivo tá socado aí pra dentro do café, apanhando café. Daqui a pouquinho eu vou caçar ele aí pra gente conversar. Ele vai falar aí como que tá a colheitinha do café, né? Ele começou a catar o café. Ele tá socado aí pra dentro. Eu vou caçar ele ali daqui a pouquinho, mostrar pra vocês aí, né? E é isso aí, muito sol aqui quente hoje, né? Eu também queria mandar aí um alô para a tia Corina lá no Hidalgo do Vital. Um alôzinho também para Lourdes e Valdemar lá em Lagoa de Tejo, que está sempre nos acompanhando. E é isso aí, pessoal. Eu vou descer aí embaixo agora, né? Vou caçar seu Valdivo. E vamos que vamos. Tá aí, pessoal, o cafezal tá aí, ó, na baixada, né? Olha aí para vocês verem, o café já começou a amadurecer. Seu Valdivia já tá catando já, né? Aí eu vou caçar seu Valdivia aí embaixo aí pra mim conversar com ele um pouco, né? Ele vai falar aí como que tá o café. Começou a amadurecer e ele já tá catando. Eu passei ali no terreiro, já vi café no terreiro. Ele tá aqui pra baixo. Eu vou descer aqui, né? Descer aqui que eu vou achar ele aqui dentro desse cafezal. Tá muito carregado, pessoal, ó. Vocês estão vendo aí, ó, o carrego tá muito bom. Aí ele já tá catando, ele tá sumido aqui pra baixo. Será que eu vou achar ele aqui? Olha como que tá, pessoal, ó, o carrego aí, ó. Vai. Achei o véi. Vai. Bom dia, seu Valdir. Bom dia. Tudo bem? Tudo bem, graças Tá aí a Deus. catando o cafezinho, né? É o petróleo. É isso aí, né, já. É. Eu tô vendo aí que começou a amadurecer. É. Olha, ó. Olha que Rapaz, beleza. olha aí, pessoal, ó. Muito café maduro aí. Muito sol hoje, hein, Valdir? Muito sol, hein? Alobrina aí. É isso aí. Esse café já tá amadurecendo. Você já tá logo aproveitando, né? Pra não deixar É, vai cair. não ficar parado, né? Esse aí é o que. É o primeiro que. A primeira floragem, né? É. Aí tu tá. Aí vai catando pra poder não cair, né? Não cair, É. com certeza. Porque a hora que Deus mandar a chuva, tem um bocado aí que cai tudo. Cai tudo, aí você já tá logo É, catando. já vai pegando. Esse Valdir, Olha lá, Léo, pra lá. deixa eu ver aqui, Deixa eu ver. pessoal. Aí, pessoal, ó. Dá pra cima. Muito café aí, ó. Ô, seu Valdir, esse ano carregou bem. É, mas não foi todo, não. Mas o que deu tá bom demais na Deu, tá safra. bom demais. Vai ser boa a safra, não vai? Ai. Seu Valdir, pega cedo. É, que aqui a baixada aqui é boa. A baixada é boa, né? É boa. E é isso aí. Tá tudo bom. Tá tudo bom. Seu Valdivia também assiste os vídeos do canal, né? Assisto, ué. Não perde, né? Não. Joinha. Isso aí. Deixa o joinha lá, né? É. Isso aí. Tia Corinha também tá sempre acompanhando. Ah, é? É. Ela vai pegar. Ela vai assistir lá eu catando café. É. E lembrança pra ela e meus primos, É tudo lá no olho prima. d'água, né? É, tudo na No Hidalgo do Vital. Hidalgo do Isso Vital. aí, né? É. Tibio. Tibio. Tem Nel. Nel, meus primos, prima. Tudo, pra todo mundo Tá lá, né? tudo assistindo. Tá vendo? Aí, ó. Nossa, minha aqui, meus primos, como é que tá? Tá aí, pessoal, ó. É, Deus a Deus. Olha lá, ó. Muito café mesmo aí, ó. Você vai, a coisa vai ser boa. Agora, É. na hora que amadurecer de vez, Aí, você vai Racela. rapar todo, né? É. Que nem agora, você só tá dando essa catagem, né? É. Carregou Lembrança bastante pra mesmo. todo mundo lá. É isso aí, pessoal. Ô, agora eu vou dar uma subidinha. Eu vou lá pro terreirão, lá onde é que você já tá colocando o café É. que já foi catado, viu? Olha, Léo, que beleza. Tô vendo muita maravilha mesmo aí, pessoal. Ó. Tá vendo? Muita mesmo. Gostei de ver, seu Valdir. É. Deus a Deus. É isso aí. Agora eu vou subir lá pra riba, viu? Vai lá. Eu vou lá pro terreiro lá, mostrar lá o que você já catou. Jesus é maravilhoso. Com certeza. Valeu, seu Valdir. Vai lá. Valeu. Era um leitãozinho, tá vendo? Aqui é dia. Tá aí, pessoal, o café carregou bastante aí, ó, como vocês estão vendo aí, ó.
Vai ser uma safra boa. Seu Valdir está muito contente, né? Com essa safra do café 2023. E é isso aí. Agora vamos lá pro terreiro lá, mostrar o que ele já catou. Tá aí, pessoal. Esse aqui já tá seco, ó. Ele já catou. Como vocês estão vendo aí. Agora esse aqui já tá mais verde, ó. Tá aí, pessoal, ó. Seu Vadir já começou a colheita. E esse aqui ele já catou hoje, ó. O velho é muito trabalhador. Já começou a catar o café. E é isso aí, pessoal. Vamos finalizar aí, né, com esse céu azul, muito sol quente aqui hoje. Agradecer a todos vocês aí, né, que estão nos acompanhando. E até o próximo vídeo. Fui.